Isso vai fazer você economizar na marcenaria. Existe uma infinidade de materiais que pode compor o seu móvel, mas se a sua intenção é economizar, lembre-se, quanto mais personalizado o seu móvel, mais caro vai ficar. A escolha do puxador também pode fazer você economizar no orçamento final. O painel ripado ficou muito famoso, mas pelo seu processo manual, o valor dele acaba ficando muito mais caro. É possível usar o painel lambri, que tem um efeito bem parecido e um valor bem mais baixo. Viu só como dá para economizar sem perder a qualidade do seu móvel? Conheça os principais revestimentos e acabamentos e aprenda a detalhar no nível de execução. Conheça nossos cursos de detalhamento de móveis. Comente "eu quero" para mais informações.